Olá, Jadrinho, tudo bem com vocês? Mais um dia juntos. Hoje é quinta-feira. A semana tá passando bem depressa, não é? Tomara que voe muito rápido todos esses dias para que a gente volte a se encontrar rapidinho. Hoje é dia 14 de maio, quinta-feira. Vamos marcar então o dia 14 aqui no nosso calendário. Olha, vamos pegar essa caneta azul. Vocês usem a caneta que vocês estão acostumados a usar para marcar, tá? Já se passaram 14 dias. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Amanhã será dia 15 e ontem foi dia 13. O mês que nós estamos é o mês de maio, olha aqui, que representa pelo numeral 5. E o ano? 2020, que a gente utiliza o 20 para representar o 2020, não é? Então a Cintia vai colocar aqui no nosso quadro negro a data de hoje. Então hoje é 14 do mês de maio, que é o 5, o ano de 2020, que a gente utiliza o 20. Hoje a gente tem muita coisa legal para fazer. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é escrever que nós já fizemos o quê? O calendário. Então, põe o número 1, escreva o calendário. Depois, a rotina. Depois da rotina, a Cíntia mandou aí no documento pro papai e pra mamãe acessarem um link com decolagens de muitas naves espaciais que voam em direção à Lua, que levam o astronauta lá para cima. E a atividade de hoje é justamente essa na apostila, como os astronautas chegam até a Lua. Então vocês vão assistir este vídeo que vai mostrar muitos lançamentos de vários foguetes diferentes, tá? E depois que vocês assistirem o vídeo, eu vou colocar aqui o vídeo dos foguetes. Depois do vídeo dos foguetes, o que vocês vão fazer? A apostila na página 20. A apostila página 20. Depois da apostila na página 20, vocês vão assistir a história. Assistir não, escutar, porque é um podcast da Princesa Elsa. É um podcast bem divertido que vocês vão acompanhar escutando. Lembra que eu falei para vocês na semana passada o que que era um podcast? É a narração de uma história feita por uma pessoa. Então vocês vão ter que prestar bastante atenção. Então a história. E depois da história, a Cíntia mandou um link pro papai e pra mamãe da dobradura do sapinho. Que essa é a atividade surpresa de hoje. Combinado? Hoje é quinta-feira e hoje tem aula com a teacher Duda, aula de inglês. Vocês estão aproveitando essas aulas? São fantásticas, né? Olha lá, aula de inglês. Então agora vocês vão acessar o link lá no YouTube com o lançamento dos foguetes, que é como os astronautas chegam até a Lua. Vocês já imaginaram como deve ser essa viagem? Vamos pesquisar também se essa viagem dura muito tempo, se essa viagem dura pouco tempo. Quanto tempo será que o astronauta fica dentro de um foguete para chegar até a Lua? É rápido chegar até a Lua? Eu conto com vocês pesquisando tudo isso. Podem procurar na internet, procurem a roupa que o astronauta usa para fazer essa viagem. Como que ele fica? Ele usa aquela roupa só quando ele está dentro da nave? Quando ele está fora da nave? Quando ele usa a roupa?
espacial com aquele capacete. Porque será que tem ar lá na Lua? Ou em outro planeta que ele vai visitar? Será que ele consegue respirar? O que ele precisa? Vamos fazer uma pesquisa então na internet sobre tudo isso, sobre todas as curiosidades que vocês têm? Aí vocês peçam para o papai mostrar. Procurem no Google tudo que vocês quiserem descobrir sobre a viagem do homem, como ele faz para chegar lá na Lua, tá? Depois que vocês descobrirem tudo isso e assistirem os vídeos dos foguetes, peguem a apostila na página, deixa eu mostrar para vocês aqui. Na página 20. Como que é o 20, Cintia? É o 2 e o 0, tá? Peguem o hábito de sempre contar as folhas até chegar no numeral 20. Combinado? Para que vocês, aos poucos, se acostumem e quando chegar lá na sala de aula, daqui a um tempinho que a gente se encontrar de novo, vocês já saibam fazer isso, tá? Então, eu cheguei ao numeral 20 e aqui está escrito assim, como os astronautas chegam até a Lua. Tudo que você descobriu, você vai desenhar aqui. Desenhe o foguete, desenhe a Lua, desenhe o astronauta. Então, deixe esse seu desenho bem bacana, combinado? E não esqueça de exercitar a grafia do numeral aqui embaixo, tá? Peço auxílio dos seus pais, mas não são os seus pais que têm que escrever, são vocês. Segurem o lápis de escrever direitinho, ó. A pega do lápis tem que ser essa, o movimento de pinça, combinado? E bem lá embaixo, perto da grafite, que vocês têm que segurar para a mão ter firmeza na hora de escrever a data. E também na hora de desenhar. Esse desenho de vocês, vocês podem também contornar com canetinha preta e colorir, igual vocês fizeram no outro desenho que a gente fez no dia anterior, combinado? Então, depois que fizerem isso bem legal, nossa atividade está feita. E aí a gente pode partir para a próxima atividade. A próxima coisa que nós vamos fazer depois da apostila é escutar o podcast da Princesa do Sal. Prestem bastante atenção. Para escutar uma história como essa, que é apenas narrada e não tem informações de ilustração, né? Não é um livro onde a gente pode folhear e observar as imagens, é gostoso a gente se aconchegar num lugar bem gostoso aí em casa, põe uma almofada bem fofinha, deita a cabeça, pede para a mamãe ligar ou papai o podcast para vocês escutarem. Assim que escutar o podcast, olha só o desafio de hoje que eu propus para vocês. Nós, professoras do Jardim 1, escolhemos uma dobradura bem divertida de um sapinho que pula. Vocês vão acessar o link do YouTube que nós colocamos no documento e vão pegar dentro da pasta de vocês um pedaço de folha que a Cintia colocou. Tem o tamanho exato para dobrador. Ele tem 10 por 20. Tá? Algumas são verdes, outras têm outra cor. Não tem problema. Vocês vão usar essa folha, 10 por 20, para fazer a dobradura do sapinho. Se de repente não encontrar a folha também, você pode recortar a folha, uma folha qualquer, 10 por 20, para realizar a dobradura. Preste atenção aos passos. Peça a ajuda dos seus pais, mas não faça. Não peça para eles fazerem por você. Você que tem que fazer, combinado? A atividade é sua, o sapinho é seu. Esse sapinho, ele pula. E essa é a atividade surpresa. Você tem que fazer o sapinho pular. E faz um vídeo postando lá no Instagram esse vídeo, marcando @escolaprobem e @cintiapaiade. E eu quero ver qual o sapinho que pula mais alto. Esse é o desafio de vocês de hoje. Vocês têm que tentar dobrar o sapinho com o auxílio dos pais de vocês, porque afinal de contas, dobradura, origami, a gente tem que ter. Lembra que a Cintia sempre falava, para a dobradura ficar perfeita, tem que ter precisão na dobradura. Então, pede auxílio só na hora de dobrar e vocês vincam com o dedinho de vocês fazendo força. E aí vocês têm que pôr esse sapinho para pular. Combinado? Bom, agora aproveitem a aula da Titia Duda. Espero que a quinta-feira de vocês seja fantástica. E amanhã é o último dia da semana, sexta-feira. O que será que a gente tem planejado para sexta-feira? Hein? Bom, espero vocês. Até amanhã. Beijo. Tchau.